Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, eu sou o Igor, tudo bem? E o nosso tema agora é o quais são as novidades para sua vida amorosa esta semana? Vamos ver, gente, as novidades na sua vida amorosa para essa semana? Mentaliza sua situação aí e vamos descobrir quais são as novidades na sua vida amorosa esta semana, tá bom? Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Novidades na sua vida amorosa essa semana. Peço a você que compartilhe esse vídeo, marque seus amigos, venha fazer parte do nosso canal, tá bom? Lembrando a vocês que é impossível energia combinar com todo mundo, por isso, faça uma consulta particular. WhatsApp é 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer magia, qualquer feitiço, tá pessoal? Peço que compartilhe esse vídeo, marque seus amigos, coloque esse vídeo nos grupos de WhatsApp. Quanto mais você ajudar o canal a crescer, automaticamente você vai ter mais conteúdos e você vai ser mais ajudado, entendeu? É dano que se recebe, é a lei do universo. Entendeu, pessoal? Canal Enigma do Oriente. Quais serão as novidades na sua vida amorosa para esta semana? Será que vai ter novidades? Vamos descobrir aqui, tá? Opção 3, a pedrinha verde. Opção 2, a pedrinha marrom. E opção 1, a pedrinha preta. Pedrinha preta, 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 preta. Peço a vocês que sigam o nosso Instagram, Enigma do Oriente, tá? Nosso Instagram, Enigma do Oriente. Vale a pena seguir, gente. Tem vários vídeos também lá no canal, tá? Bom, vamos lá. Afastei a opção 3, afastei a opção 2. Vamos na opção número 1, a pedrinha preta. Quais são as novidades que vão vir nessa semana para você? Início de semana... Qual vai ser as novidades? Quais serão as novidades? O que vai acontecer na sua vida amorosa? Esta semana. Pensa na pessoa que você gosta aí e vamos descobrir aí. Vamos lá, pessoal. Para você que optou aqui pela opção número 1, quais são as novidades esta semana? Que vai acontecer esta semana na sua vida? Bom, vamos lá. Essa semana eu vejo aqui para você o seguinte, uma pessoa criando possibilidades, tá, de retornar para os seus caminhos. Foi uma pessoa que você terminou algum relacionamento com ela, vocês não estão se falando, ou essa pessoa terminou algum outro relacionamento para poder ficar com você. Tá? Essa pessoa vem para o seu caminho essa semana, vai começar a te dar sinais, tá? Claro que é para a maioria das pessoas. Essa pessoa é uma pessoa... que ela quer algum tipo de reconciliação com você. Ela quer vir para a sua vida novamente porque descobriu que tem amor por você. Essa pessoa descobriu a sua importância na vida dela. E sim, ela vai querer se reconciliar e vai querer algum tipo de união concreta com você. Porque tem amor, tá, gente? Para muitos aqui tem amor. Vejo que essa pessoa sentia sempre amor por você, sentia sentimentos, porém não falava. É uma pessoa que ela não abre o coração dela, mas tem muito sentimento por você, sim. Por isso que essa pessoa vai te procurar essa semana. Essa pessoa vai vir ofertando amor, vai trazer uma mudança para essa situação atual de vocês, tá? E essa pessoa vai se movimentar, vai te trazer essa notícia tão importante que você espera por muito tempo, tá? Essa pessoa vem, eu vejo ela trabalhando duro para que esse relacionamento com você possa dar certo, tá? Eu vejo aqui ela trazendo algum tipo de estabilidade para esse relacionamento de vocês aí. Aqui se trata de uma reconciliação, sim. A pessoa descobriu que tem sentimentos por você. A pessoa gosta de você. E ela vai vir trazer uma mudança na vida de vocês aí. Ela vem com uma energia muito forte de movimentação, de sucesso. Uma movimentação rápida, tá, gente? E ela vem com bastante objetivo para sua vida. Essa pessoa...
vai querer algum tipo de romance, vai querer reiniciar com você alguma coisa mais concreta mesmo, tá bom? Esta semana, o seu caminho amoroso vem com a palavra reconciliação. Claro que é para a maioria. Não tem como combinar para todo mundo. Que nem escreveram no comentário. Mas ontem falou que era amor novo. Hoje falou que é amor velho. Gente, ontem foi uma energia, hoje é outra. E não quer dizer que seja para você, entendeu? Por isso que é importante fazer uma consulta particular. Fica a dica. O telefone é o 2199-703-7548. Fazemos, fazemos qualquer feitiço, qualquer trabalho, tá? Opção 2, a pedrinha marrom, pessoal. Pedrinha marrom, opção 2. O que vai ter de novidade na sua vida amorosa esta semana? Vamos descobrir aqui juntinhos. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Vamos ver, atenção, vamos descobrir. Para você, meu amigo, minha amiga, que escolheu a opção número 2, quais são as novidades que vêm na sua vida amorosa esta semana? Bom, eu vejo aqui essa semana, você iniciando a semana com uma mensagem muito positiva, tá? Uma mensagem que pode ser uma mensagem para quem está solteira, uma mensagem de um grande amor que pode estar vindo ao seu caminho. Para quem tem alguém, é uma mensagem de harmonia entre você e essa pessoa, tá? Eu vejo que vai ser uma semana que essa pessoa vai ouvir a voz da intuição dela, vai estar com pensamento com mais clareza, com mais calma, entendeu? E essa pessoa vai sim se reaproximar de você com uma harmonia para poder te retribuir esse amor que ele sente. Para quem está solteiro, é uma semana que essa pessoa, para quem está solteiro, vai chegar um novo amor para você, tá? Probabilidade total para quem está solteiro conhecer alguém esta semana aí, tá? E para quem tem essa pessoa vai voltar para você, vai te oferecer um início, tá? Um início, um reinício com estabilidade, com muito desejo realizado, tá, gente? Essa pessoa, por algum motivo, essa pessoa teve que te virar as costas, né? Essa pessoa saiu perto de você, está distante. Mas essa semana ela vai começar a dar sinais de querer voltar para sua vida, para poder vivenciar esse relacionamento com você aí. Eu vejo essa pessoa com sentimentos de muito desejo e muito amor por você. E realmente essa pessoa vai te mandar uma mensagem de longe. Para a maioria das pessoas, essa pessoa está longe, tá? Ela vai se comunicar com você. Ela não perdeu a esperança desse relacionamento. É uma pessoa que está vibrando numa energia de crescimento, de vitalidade, de abundância. Essa pessoa quer sim um compromisso sério com você. Eu vejo que ela vai se movimentar. Ela vai ser esse movimento que ela vai fazer, vai ser um movimento aonde ela vai se comunicar com você. Ela está muito certa do que ela quer. Ela já está te vigiando e ela vem equilibrando essa relação de vocês. Então, o momento de equilibrar essa relação. Eu vejo essa pessoa mais responsável, com mais responsabilidade e com mais honestidade, tá? Então ela tá trazendo para vocês uma base estrutural nessa relação aí. Ela vem mais estável, vem com amor, vem com desejo, tá? Então aqui, gente, essa semana é a semana da virada da sua vida amorosa aí. Claro que é para a maioria, tá, pessoal? Para a maioria. Lembrando a vocês, se não combinou com a sua realidade, faça uma consulta particular. WhatsApp é 2199-703-7548. Fazemos, fazemos qualquer magia, qualquer feitiço. Opção 2, a pedrinha verde. O que virá para sua vida amorosa esta semana? Quais são as novidades? Será que tem novidade? Mentaliza aí, por favor. Canal Enigma do Oriente. Para você, meu amigo, minha amiga, que escolheu a opção 3, o que vem para sua vida amorosa de novidade esta semana? Gente, vem alguém ofertando uma estabilidade, uma pessoa imatura, uma pessoa que não vai perder a oportunidade que está aguardando. Ou seja, essa pessoa vai aproveitar a oportunidade, vai se chegar essa semana com muito fogo, com muita paixão, com muito desejo. Essa pessoa é uma pessoa que ela vai vir por causa da atração dela, que ela tem muito desejo
E esse desejo vai fazer ela vir até você, tá? Para poder dar início a uma paixão, para aproveitar os momentos. Essa pessoa não vai nem pensar, ela vai se jogar, gente. Ela vai se jogar, não vai nem pensar em nada, ela só vai vir porque ela não aguenta mais. E ela vai querer essa oportunidade com você, tá? Ela vai se aventurar. Provavelmente essa pessoa, ela pode estar com uma outra pessoa, tá? Ou numa outra situação. Mas ela só pensa em você, só você interessa. Ela pode ter outras opções, tá? Mas ela só quer você. No lugar que ela tá, as opções que ela tem, ela está com tédio em referente a essas opções, tá? Ela necessita de uma mudança, por isso ela pensa demais em você. Demais mesmo, tá, gente? Por quê? Essa pessoa, eu vejo que ela tá passando por algumas barreiras, por alguns conflitos, tá? Ela não está bem. Por isso que ela está pensando em você. Por quê? Ela necessita que você venha dar uma base para ela. Ela pensa em você porque tem amor por você. Quer, te deseja muito. Ela quer o início com mais clareza. Provavelmente essa pessoa pode ter alguém, só que ela pensa em você, entendeu? Ela pensa em você, ela gostaria de estar com você, gostaria de estar vivendo esse amor com você. E ela está muito certa do que ela quer. Eu vejo essa pessoa triste, eu vejo que ela está vivendo uma situação que ela não quer, está se sentindo sozinha, está se sentindo abandonada. Sem você, essa pessoa não fica bem, tá? Por isso ela necessita da sua presença na vida dela. E tem amor, tá, gente? Essa pessoa descobriu que te ama. Por algum motivo vocês não estão juntos, mas essa pessoa tem sentimento por você sim, tá? E essa semana ela vai dar um sinalzinho de vida para vocês tentarem sim uma reaproximação aí.